strange. Okay, I'm going to speak in Portuguese. Em primeiro lugar, isto é poeda estranho na boca. Que horror, estou-me a sentir noja. Tenho os dentes todos pretos. Mas pronto. Isto é poeda estranho. O que é que vocês acham? Então é assim. Antes de mais, welcome back to my channel! Pronto, eu decidi fazer uma inspiração na Charlize, na personagem dela, no filme do Caçador. Não sei se pessoal... Ai... Eu não sei se vocês já viram, mas eu fui ver há pouco tempo e eu fiquei completamente obcecada com os looks que ela tinha. Então eu fiz... eu sei que muita gente aqui no YouTube já fez este tutorial. Portanto, eu decidi fazer um tutorial completamente diferente do que eu tenho visto aqui no canal. Então eu fiz um bocadinho do misto do que ela é. O que é que eu decidi fazer? Se decidi fazer o look que ela tem nos olhos, claro. Decidi pintar o meu cabelo todo de dourado e mais um bocado do corpo para dar o efeito quando ela fica toda dourada. Mais aquela parte em que ela fica mesmo má e fica com a boca toda preta e os dentes todos pretos, gente. Eu juntei tudo e adorei. Pronto, eu estou muito contente com este look. Até comprei a croa, pessoal. Isto agora vai ser muito complicado depois de tirar tudo. Mas pronto, eu espero, a sério, espero mesmo que vocês tenham gostado. E é uma coisa diferente, não estou a copiar ninguém. E pronto, é isso, pessoal. Mais uma vez... Ai, certo. Coisa estranha. Obrigada por estarem aí no meu canal. Obrigada por me seguirem. E pronto, eu vejo-vos no meu próximo tutorial. Não fiz. Subscrevam o meu canal e vejo-vos no meu próximo vídeo. Obrigada por estarem sempre aqui. Obrigada.